No YouTube, meu nome é Guilherme Gomes e estamos aqui com mais um vídeo né, que já tem um vídeo aí no canal de Gun Truck Simulator. Nós estamos com um caminhão Scania R580, tá? Vamos estar carregando aqui, beleza? Tá. Fica esperando aí. Quando for começar, eu volto com vocês, beleza? Então, galera, eu voltei aqui. Já estou aqui na empresa. Aqui tá no caminhão. Peguei aqui a carga. Vamos estacionar aqui certinho. Já foi errado. Estacionar certinho, é? Foi errado. Esse aqui vai entrar aqui embaixo, porque a TZ tá meio levantada. Vamos aqui, né? Deixa eu baixar aqui o controle. Nossa, é verde. Vou meter farol. Mas vou meter farol. Meu Deus do céu. Ele tá passando. Oxi, tombou o negócio. Vixe, mano, meu negócio tombou, mano. É ruim viajar de noite. Tá caindo. Tomei a multa. Vem aqui. Multa obtidos, ganho multa do trânsito 4.600. Dano terceiro 800 conto. Custo por violar o contrato 1.405. Vai cagar, maluco.
raiva. Então, galera, esse foi o nosso vídeo. Vou linkar a descrição. Vocês que deixa o like no canal e se inscrevam, beleza? Falou!